Nós vamos estar furando a dorna já estão aqui e hoje eu vou estar furando aqui os buracos para nós começar o nosso trabalho lá na mina da água. Aí a dorna são essa aqui, aí eu vou estar abrindo esses buracos aqui para a água estar entrando. Aí eu vou estar usando essa furadeira, vou estar usando esse cano aqui para estar colocando ele aqui, mas para isso eu vou estar abrindo os buracos primeiro aqui. Aqui eu vou fazer tipo um ralo para a água filtrar e já sair dentro da dorna. Para isso eu vou estar usando a furadeira. No buraco aqui e já está quase pronto. Gente, ela vai ficar assim, ó. Dá para vocês verem? Elas vão ficar assim. Aí eu vou estar colocando ela assim, ó. Aí eu vou estar colocando ela assim e aí a água vai subir de baixo para cima. Aí eu vou estar furando aqui também, ó. Aí eu vou estar furando um buraco aqui para colocar esse cano aqui, ó. Agora eu vou estar furando um buraco. E aí eu vou estar usando um metro aqui, né? Que vai ser mais ou menos 20 centímetros. Aí ele fica mais ou menos aqui assim, ó. Aqui, ó. Aí eu vou estar usando essa peça aqui, ó. Tá usando aqui por dentro. Então, gente, a gente já terminamos essa encanação aqui. Como a mina de água vai ser pela a nascente, vai ser para cá, então nós não pode abrir aqui. Aí nós vamos estar abrindo aqui por de trás aqui. Aí nós vamos estar abrindo mais buraco como esse aqui, ó. Como esses aqui. Aí eu vou estar abrindo aqui agora, aqui por detrás, a partir daqui, ó. Aqui eu não vou abrir, aqui já vai, eu já vou deixar em paz aqui. Aí eu vou estar abrindo os buracos aqui por detrás. Tipo assim, a filtra, pra água tá filtrando aqui por detrás. Pessoal, já limpei, já furei aqui, tá tudo pronto. Agora eu vou estar
Nós vamos estar indo para a mina da água. Aí ficou de jeito aqui, pessoal. Aqui eu vou estar. A água vai sair aqui nesse cano aqui, ó. A água vai filtrar aqui, entrar água aqui por dentro, ó. Dá para vocês ver. A água vai entrar aqui e vai sair aqui, ó. Aqui, pessoal, eu não abri aqui não. Aqui é o lado que a água vai receber, a mina vai vir de cá, né? E vai entrar aqui assim. Aí eu já abri aqui, dá para vocês verem. Aí eu fiz esse ralo aqui, ó. A água vai entrar aqui. Tem gente que corta aqui, ó. Mas eu dei por bem feito de tá fazendo isso aqui, porque às vezes vem algum barranco e acaba aterrando. E tendo esses buracos aqui, essa filtração, aí ela vai entrando aqui e livra de algum barranco que tá caindo aqui, ó. Aí eu achei mais pro bem feito tá fazendo esse tipo aqui, tipo um ralo, né? Pra se vir um barranco, se chegar a cair um barranco, ele escora aqui. E aí a água vai estar filtrando e aqui eu vou estar colocando as pedras. Uma brita aí com a areia grossa. Aí já tá pronto. Para isso nós vamos estar indo na mina da água. Vamos lá. Aqui, pessoal, dá para vocês verem. É um cerrado. Aqui, antigamente, era uma mineração de água. Ali já estão a mangueira para nós fazer a encanação de água. E vamos estar fazendo o nosso trabalho. E aí, pessoal, já estou subindo o cerrado aqui na mata para nós resgatar a mina de água. Para isso, eu já os colegas já levou o material, a dorna que nós vamos estar utilizando lá. Já estão lá em cima do cerrado, lá na mata. E aí já está próximo a chegada. Aí eu vou estar mostrando para vocês. Está chegando perto. Vamos lá. Aqui, pessoal, nós ontem eu já vim aqui. Os nossos companheiros já veio aqui. Nós vamos estar. Já cavou aqui. Já abriu um buraco. A mina de água já subiu. E aí nós vamos estar fazendo esse trabalho aqui nesse local. Aqui está a água, pessoal. Onde é que nós vamos fazer o nosso trabalho. A água já subiu. E aí nós vamos estar fazendo, resgatando essa mina de água aqui. Fazendo um trabalho belo ali. Para todos vocês estar curtindo o nosso trabalho. Agora a ferramenta já está aqui, a dorna já estão aqui, eu vou estar tirando essa blusa aqui, agora eu vou começar a trabalhar. Lembrando, pessoal, que aqui é só eu que vou aparecer nos vídeos. Aqui está um caninho. Os companheiros não vão aparecer, porque aqui é um trabalho que a gente suja bastante de lama. E vocês desculpem aí pelo fato de gente estar sujando a roupa, mas isso aí a vida é assim. Quem trabalha, você sabe aí que quanto mais nessa parte aqui, com certeza vai ter que pegar na lama, entrar dentro para fazer o trabalho. Aí a gente vai ter que estar dentro da lama. Mas para isso não leva mal não. Aqui, pessoal, já fiz todos os processos. Vou fazer a canalete aqui. Aqui já está a saída da água. O ralo da água entrar por dentro do ralo. Já está tudo pronto. Dá para vocês verem. Está esse processo aqui. Ela vou estar abrindo esse buraco aqui para fazer todo esse trabalho. Aqui, pessoal, nós vamos estar limpando
Nós vamos aí, tá limpando assim com maior, encostando o cisto assim. Traz a câmera aqui. Aí pessoal, dá para vocês ver que já tem bastante água. Pode vir aqui. Dá para vocês verem. Não sei se vai dar para vocês verem. Nesse lado ali tem uma mineração de água. Dá para vocês verem. Aí vou estar abrindo a canalete aqui. Já dá para vocês verem que a encanação vai passar aqui. A encanação vai passar aqui. E aí eu vou estar colocando ela assim, ó. Então, olha lá a mina de água. Ali é a canalete. Já dá para vocês verem. E aí, pessoal, a mina já apareceu aqui. E aí, pessoal, já está no ponto de terminando, e aqui dá para vocês ver como ficar. Aqui são britas, gente, aquela brita, pedra brita lá que a gente faz asfalto, faz concreto. Aí eu vou estar forrando lá o lugar da água. Eu vou estar forrando e aí eu venho com o tambor e coloco ele bem apoiado lá no fundo. Pronto. Agora, pessoal, eu vou estar colocando aqui de novo. Aí eu vou estar já emendando a mangueira aqui. Aqui já está. Vou estar descendo a mangueira aqui já. Puxa aí, puxa para lá ali. Aí eu vou estar sentando ela, gente. Ela ficou sentada dentro das pedras. Agora, que eu vou vir fazer? Aí eu vou estar pegando e colocando as pedras todas por ao redor, jogando a brita para ela, a água sai filtrada. Agora eu vou estar calçando por ao redor tudo de pedra. Aí, pessoal, vou estar pegando tudo de terra e aí eu vou estar aqui. A encanação já está toda feita. A mangueira já está toda aí dentro. Agora eu vou estar fazendo aqui
E aí, pessoal, aqui nós resgatamos mais outra mina de água aqui. E aí nós já abrimos uma valinha aqui, essa valeta aqui, e já jogamos, instalamos outra mangueira aqui para cair dentro desse tambor aí. Aí para isso vocês vão estar, vou estar mostrando para vocês aqui no tambor. Aqui é outra mina de água, tambor, e vou estar socando ela aqui e colocando ela assim, ó, de jeito que a água vai subir em cima das pedras. Eu já coloquei as pedras aqui, ó, o balde vai ficar em cima das pedras, tá vendo? Aí a água vai entrar por baixo e encher de água. Para isso eu vou estar cavacando aqui, ó. Ela vai ficar assim, ó. Agora, pessoal, eu vou estar voltando e colocando ela aqui, ó. Aqui eu já abri um buraco aqui, ó. E aí vou estar colocando ela aqui. Aí ela, vou colocar ela aqui, ó. Aí, pessoal, vou estar mostrando para vocês. Já estamos encerrando. E agora vocês, eu vou estar só mostrando para vocês a água aqui, ó. Já tem bastante água, dá para vocês verem que a água já vem subindo. E aí eu vou estar mostrando para vocês a água sair para casa, para a saída lá. Já está todo empanado aqui, o tanto de água que está saindo aqui, gente, ó. Está saindo um pouquinho suja, porque tem feito o processo lá agora. Nós acabamos de fazer a encanação. Ela ainda está um pouquinho suja, mas ela vai estar limpando. E aí eu trouxe para vocês essa riqueza aí e essa dica aí como fazer resgatar a mina de água, viu, pessoal? Já peço todos vocês, quem gostar aí da dica, como que nós resgatamos essa mina de água maravilhosa. Quem gostar do conteúdo aí, inscreve no canal e dá aquele like para nós, para fortalecer lá o canal. E hoje nós vamos estar encerrando por aqui. Todos ficam com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.